A C4 tá. Vamos voltar pela base. Tem um cara marcando banana. Não, a C4 spotou lá pro roxo. C4 tá no bombe. Dois no bombe. Tem um no bombe. Eles não plantaram ainda, né? Não. É o cimento. Tá areia. Pega a AWP ali, velho. Tá ali do, na areia. Tem um cara aí, viado. O cara é doente, mano. Boa, velho. Oh, juro por Deus, eu não sabia que tinha alguém vivo ainda. Por isso que eu Falei pra fui. você, velho. Eu falei pra você, tem um cara aí. Caralho, mano, eu nem sabia, velho. Falei pra você, tem um cara aí. Ele só não te matou porque ele foi retardado. Mano, Moleque burro. que esse cara. What the fuck, mano? Moleque retardado, velho. Que esse cara fez, velho? Acabou, Jéssica! Galera, comprou colete 1 aí. Bora padrão aí. Campanário e cair lá naquele bagulho e bora. É isso mesmo. No, my friend. Eu tenho dois viados pro lado lá. Tá uma bomba aí, velho. Plantando, hein? Tem costas. Beleza, beleza. Tô olhando aqui no meio. Palácio. Vai ter aí, verde. Que os pinha bonitinha, velho. Boa, clã. USPzinha da hora. USP? Bonitinho? Compra um picolete 2 aí. Bora, B. Afirmativo. Verde tá me trollando, velho. Tá clear, velho. Tem um cavalo aqui, velho. Bacete. O cara compra P90, velho. Ele perde drop pros caras. Tá me tirando, caralho. Matei isso aí. Smokei isso aí correndo. Pau no cu de quem tá vendo. Nossa, eu tô morto. Tá na base, tá na base. It is going to explode. Cadê a pena, gente? Tá ali. Ai, ixi. Não consegui. Ô, Roxo, eu te dropo uma aqui, vai. Nossa, eu sei o cara com aqui atrás, ó. Enviado. Vamos B de novo, velho. Ah, quer dizer, A ou B, se vocês preferem. Ah, vocês que mandam aí, velho. Enviado. Você tem 5 kills, o outro cara tem 5 kills. E ninguém tem mais nada. Sério? Ah, olha aí pra você ver. Cuidado no meio, galera. Tem meio dois. Peraí.
Tô medinho aqui, velho. Sentindo que eu vou tomar um tiro. Peguei aqui. Passou meio, tá? Cegão, velho. Tava cego, velho. Não sei se foi do meu time. Foi não. Tá bem nesse fundo aí mesmo, viado. Só as costas. Ah, não acredito, velho. Eita porra. Vai, azul. Qual é seu nome, Digo? O mesmo burão ali, hein, velho. Morreu todo mundo ali. Ah, eu só perdi porque o cara me cegou, velho. Não sei quem foi que me cegou. Foi eles. Foi nós não. Que é outra. Valeu. Vamos uma B aí, velho. Bzinha, show. Vou usar agora a minha... Forte de Elite. Monstra. Cara, eu não sei pescar meio aqui nessa, velho, nessa fase, mas eu vou tentar. Se eu perder, você pega minha cara, minha AWP. Eu já sei onde você vai. Lugar onde todo mundo pesca meio. Tô olhando coxinha, galera. Dando bomba e tem aí. Porra! Caralho. Nossa. Essa arma do caralho também. Dá uma raiva. Todo mundo morreu? Morreu, aham. Uhum. Tem um cara aí nessa. Porra, galera, esses. Porra. Vamos fazer um eco aí, velho, senão vai foder depois na próxima. Não foi nem tanta pinada, velho. Foi com o cara que essa arma aí matou todo mundo. Não, tinha que ter smocado e tal, velho. Fazer as paradas certinhas. Ó, o meio vai ter AWP, velho. Vamos pra aqui mesmo, ó. Campanário e vamos ver no que dá. Ai. Agarrei. Já tem gente, já ouviu, já sabe que a gente tá aqui. Calma, volta. Tem um AWP aqui, ó. Jogaram duas molotov aqui, velho. Tá com colete? Não, tô sem colete, velho. Aí. Tem um cara aqui na direita, velho. Tentei matar a coxinha, não deu não. Menos 50 rato. Alp Campanaro. Miado, menos 89. Azul, não precisava comprar colete não, velho. Era eco, pô. Ué, de onde saiu essa desgraça aí? Sei não, velho. Alp ali no meio, velho. Na sua esquerda, Alp na sua esquerda. Não, Alp não, velho. Alp tá miado por eu. O cara tem a arma e usa a outra. Ô, coloca a arma aqui, essa arma de queimar rosca aí, não? O cara vai de Glock, velho. É, eu também acho melhor. Essa porra dessa arma de viado aí, pai. Mano, cu. Na frente dele, velho. Opa, olhei. Planta, só planta. Planta essa porra. Desgraçado. Que mentira. Por que você não usa outra arma, velho? Eu não gosto daquela porra, não precisa jogar aquela porra não. Você ia matar o cara ali, pô. Você não precisa saber jogar, é só atirar, velho. Era pra gente, os caras tá lá sem AWP, né, velho? Ele tava miadão, velho. Não, o cara não usa porra da cabeça. Tirei 89 dele. Não, foi do outro então, senão a gente tinha morrido. Será? Um tiro de Glock mata? Tira quanto? Não, ele acertou vários. Eu tirei acertei 89. Tem um cara ali, velho. Tira a cara, velho. Não vai morrer todo mundo. Peguei.
Faz pezinho aqui, ó, pezinho aqui, ó. Morri, velho. Desgraçado, T90. Nossa, caralho. Tô falando pra fazer pezinho ali, velho. Uma arma desgraçada, velho. Morreu. Ah, essa arma é muito... Meu Deus, estão perdendo esse time horrível, velho. E eu smokei ainda, hein. Você smokou no pior lugar, viado, ali também. Você cagou pra gente, velho. Será, velho? Lógico, a gente tá no rush, velho. Como é que você vai smokar onde a gente passa? Se o cara matou todo mundo, ele ia matar do mesmo jeito. Ah, você não falou uma coisa? Você tá dando uma de Felipe agora, velho? Ele vai ter AWP nesse desgraça. Tocar bomba. Chiu, chiu. É o La Rosca, o cavalo. Tenta entrar meio aí, velho. Eu venho aqui por aqui pelo campanário. Eu tô com a bomba, velho. Aí já abriram um. Tira. Vamos virar, vamos virar. Atrás, atrás, as costas, amarelo. As costas, Bart. É nóis. Tem tempo. É o cara na frente, velho, de AWP. E era sua AWP ainda. Era minha AWP. Peraí, você tem dinheiro pra comprar aí? Ah, tem. Acho que os caras vão ter mais uma AWP lá, hein? Porque eles vão ter dinheiro juntado, velho. Alguém me dá um cover aqui na banana, véi. Tá com o verde aí, tá com o verde. O cara avançou meio, véi. Boa, roxo. Ô, oh, verde. Ui, quase que o roxo matou. Dentro do campanário. Na sua esquerda. Lá no meio. Pescar ele. É onde o roxo tá olhando. Tá, tá ali, tá ali. Menos 20, velho. Tirou 20 do C. Ele tá rushando ali. Pera, tem um cara vindo aqui, pera. Ele tá rushando aqui também. Se o roxo não segurar pra você. Só tem aquele cara do... Vai pro... Vamos pro B. É pela base deles aí, ó. O cara nas costas aí, roxo. Tô vendo a porta, Cadê a porta? Tem um cara nas costas. Pula pela sacada, velho. Vai B. Não vai dar tempo. Não vai dar tempo, velho. Mata ele, rápido. E essa vida? É de pistola mesmo. Vazou na bloqueada. Eu travei na smoke, velho. Não sabia onde eu tava, cara. Agora eu me zerei. Eu te dropo aqui, cadê você? Eu aqui na sua frente. Valeu. Aí eu morro de novo. Aí cai sua internet. Já pensou? Minimizei de novo o jogo, cara. Puta, eu tava bem. Caralho, velho. Sabe quando eu vou... Claro que tira esse bagulho, velho. Trava essa porra aí. Sou burro mesmo.
É só apanhar o coisa aí, cara, de travar. Daí não sai. Usa ele em modo jogo, já era. Calma aí, deixa eu smocar meio aí, galera, senão não vai dar merda. Ó, smokei o lado, smokei lá direito. A roxa. Caraca, vai morrer. Mano, tem cara nas costas. Vai, viado, avança aí, avança aí, avança aí. Tem que ir junto com os caras aí. Vou plantar. Tem nas minhas costas, velho. Tem um vindo aí, ó. Ai, ai, ai. Boa, clã. Boa, moçada. Onde tá o último, galera? Pode sair daí, pode sair daí, roxo. Boa. Bom, a gente tá pegando um cara também que não tem microfone hoje, hein, velho. Normal, né? Viado, você fica com a bomba? Oi? Fica com a bomba, que eu vou tentar pescar, velho. Tô com um respawn bom. Chegado. É, o bom é mesmo é o seu, mas aqui ainda tá bonzinho. Se eu falei que eu matar um só. Eu matei um só até agora. Se lascou. Pô, tá bom, então. Só que eu morri só 6 também, morri bem pouco, velho. Vocês querem tentar B, velho? Não fomos nenhuma B ainda. Só tem eu e o azul aqui, tô voltando. Ó, smokaram o meio, velho. Não sei, não tô vendo mais nada. Foi eu smokei. É, eu tô de Alpine, irmão. Ah, e eu vou saber. É, lógico que faz, você é do meu time? Pô, pesca A, B. Tem na smoke, tem na smoke. Tem na smoke. Tem mais um ali. A costa, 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 galera. Costas, costas, dois costas. Na sua esquerda, roxo. Ah, não acredito. O cara me rushou. Tá os braços meio duros, hein, roxo? Mouse meio duro. É, tô percebendo. O cara me rushou, velho. Foi por... Os caras deram a volta, velho. Galera, não, faz barulho. Vamos tentar, acho que ela tá mais de boa, velho. Ali naquela banana ali, tamo travando muito. Vamos dividir meio e campanário aí, tá bom. Pelo menos garantindo. Oi, Bart, você travou de novo? Eu? Travei não. Você ficou parado lá? Ah, não, você não. Eu achei que você é o verde. De novo, velho, de novo. De novo no meio da smoke. Sai, viado, é pra vir A, não é pra ir calma, B. Calma, calma. Dei dois campanários, velho. Eu tô com a C4 sozinho, velho. Mais um campanário. Tá Xuxa, tá Xuxa. Ó, tô plantando, hein. Tá lá no meio. Mano, eu vou tirar a cara que eu tô com pouquíssima vida, velho. Quase nada de vida. Tem um, ó, tem um coxinha e tem um que foi, campanário. Que é nosso. O azul não tá percebendo que o cara tá aqui do lado dele, velho. Pode vazar, galera, pode vazar. Ixi, os caras... Os caras não guardam. Quase morreu pra bomba. E tava longe, velho. Já tava na nossa base. Fiquei com 5 de vida.
Mesmo esquema, só que vem mais um comigo campanaro, velho. Porque eu tava sozinho, se eu morresse com a C4 ia ser foda. E vi de 2 MF e 2 campanaro que tá show. Cara, nem sei da tática nesse mapa, mano. Não sei favor nenhum mapa, mas esse aqui... Não vou partir pelo meio não, velho. Desgraçado. De Alp ali, toda hora ele vai me buscar. Tem que smocar o meio pra passar ali, velho. Então. Cadê o cara comigo? O cara comigo, velho. Lá em cima. Parte, campanário. Acabei de ver o cara passando, velho. Não matei de besta. Tá no apartamento aí, velho. Verde, tá aí. Tá em cima. Eu vi ele passando, velho. Deixa eu prestar atenção. Boa. Vamos plantar. Nossa, tudo aqui comigo. Tudo aqui comigo, três comigo. Um rato, viado. Acho que estão indo pelo rato. Calma. Passou. Tá no campanário, galera. Eu vou dar cara que tem um monte aqui, velho. Tinha, pelo menos. Cara, que bosta, veio a porta de cara com o cara. Pô, o cara, você tem que ganhar assistência. Eu acho que eles guardaram, velho. Tinha um cara com uma AK. Pode sair. Ai. Não vai dar tempo. They can't stop the bomb now. Ou vai. Não vai dar não. Imagina se dava tempo, velho. Na moral. Imagina se desse tempo, viado. Perdeu todas as armas, velho. Os caras. De novo. Mano, eu ia rodando pro meio, quatro comigo, velho. Ah, eu dei de cara com o cara também. Smokei e vazei na corrida. Quer tentar B, galera? Mas tem que bangar e entrar, velho. Não precisa smokar tanto ali na banana. É bangar e entrar, velho. Come os caras. Ai, que delícia. Não smoka meio não, que eu tô de AWP. Fazendo um favor. Ai, meu Deus do céu. Se tiver ruim, volta. Nossa, os cara foram tudo B, velho. Que azar, nossa, mano. Vem, roxo. Tô indo. Quer voltar? Roxo, então vamos lá então, vai. Vou voltar. Dá uma morrer todo mundo aqui. Cuidado com a coxinha aí. Caralho, os caras tão foda ali na B, mano. Ó, tá livre. Tá clear, tem ninguém. Deu certo, velho. Biblioteca. Que isso, viado? Tinha um pra mim. Vocês viram? Tá na onde o outro? Tapete. Ai! É viado! Ah não, foi o cara. Vai tomar no seu cu. Esse é o cara. Pode correr, viado. Não, vou matar ele. Aí, você tem certeza que ele tá aí mesmo? Tava no tapete. Eita! Ai, demorei. Tava no tapete. Ele correu. Será que ele correu tanto assim? Doeu minha orelha, velho. Ele tá com uma molotov lá, você não viu? Ah, não vi. Não. Eu tava marcando biblioteca, velho. Eu não vi. Por isso que eu saí vazado lá. Será que a gente vai upar, viado? A gente tá jogando bem. Jogamos bem a passada, jogamos bem essa, velho. Merecia, né? Ah, vamos, que grito vamos, de viadão. Vamos pra aí, mano. O B tá muito foda ali, velho. Alguém vem comigo, eu tô com a bomba. Smoca meio não. Essa porta não abre. Agora pode smocar agora. Olha que lugar marotado, hein, velho. Olha aí. Azul passou que nem me viu. Véio, eu não decorei que cor que você é nesse mapa, velho. Vai, verde, entra aí. Ó, tem ali em cima do apartamento, campanário. Peguei. Aí. Acho que tem mais um, velho. Parece que eu escutei mais um. Estão voltando da B. Então vai, vamos plantar essa aí, velho. Puxado, voltando não. Voltando da B, plantando CT. Plantei.
Tá aqui no meio. Ai, velho. Eu achei que ele tinha avançado. Tá lá, tá mais perto do caminho do rato, velho. Deixa ele vir. Viado, pega minha AWP lá. Uau, vai pela sua direita ali. Pra direita, não. Pra direita, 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 direita. Onde você tá? Aí, vai pra direita, vai pra direita. Vai reto aí. Pega minha AWP aí, ó. Onde? Aí, aí, no meu... aí, aí, aí na frente, aí. Boa, viadão. No morri. Cadê você? Ô, você consegue me dropar ela, velho? Eu tô no respawn bom. Tá aqui pra mim, né? Ai, velho, é que eu comprei scout. Aí, pronto. Eu vou de scout mesmo. Não, faz isso não, viado, você é louco. Por quê? Você é louco? Tem... Não confia na cal, não? De novo com a bomba. Peguei um meio. Se eu tivesse de scout, não tinha pegado. É, tinha acertado na teta dele. Esse é scout lá. Peguei mais um. Não, não acredito. Bomba dropada aqui, ó. Menos... Não, onde? Tá miado, tá miado. Lá no, aí na sua frente, aí. Ah, achei que ia matar o cara. Pra ganhar minha assistência. Pinei, véi. Tava pra matar ele, tá de AWP. Onde que ele tava, véi? Né? Ele tava saindo do campanário, correndo. Ó, tem gente meio, véi. Só entrar e plantar, véi. Ah, tá limpo. Vai pela aí. Nossa, que barulho é esse, véi? Nessa casa, tudo range, tudo música, escudo de barulho. Caralho, de boi. Você viu o cara passando? Vi não, não tô, não sei. Agora eu tô. Tem um só, viado. Vai pela sua. Aí ele na sua frente. Pega a pistola, viado. Ah, me respeita. Pegar a pistola, pô. Ó, o pior é que o cara pulou na minha frente, velho. Eu não quis dar o tiro, sabe? Ele tava nas minhas costas, ele foi pulando bem no pixel que eu tava. Se eu desse um tiro, ele sabia onde eu tava. Ele foi dar uma segurada. Porque vai que passasse mais um. Galera, eu vou... B. Eu vou A. Eu vou A. Minto. Então... Vou olhar meio, vai. Deixa eu olhar meio. Eu tô A. Não vai dar briga aí. Alguém vai ter que olhar meio de vocês aí, velho. Viado, o roxo foi? Foi. Se ele não fosse, eu ia. O cara rushou lá, o verde é doidão. Ah, azul, volta azul. Ó, tem aqui na B, bangaram tudo aqui, os caras tão loucos. Ah, o verde já vai morrer lá. Ó, é aqui, entraram o puto. É aqui, B. Cheguei. Quer ver? Sempre não, acontece mais, isso. Então... Sempre se conta assim, Tuxi. Pode voltar. Ah, eu fiquei morgando, velho. Não acredito. Eu fico olhando as... Cara, eu fiquei olhando quem os caras que morria, que não morria. Tá plantando na B. Espera. Nossa, tá lá no fundo do bomba. Espera o cara, viado, pra vocês ir junto. Vai no chiu. Ajuda o cara lá, roxo. Corre. Boa, tá no fundo do bombe, viado. Só direita. Aí. Porra, pinei. Ai. Sem bala. E agora eu tinha que trocar. Nossa, você tava sem... Putz. Sem bala. Você ia matar o cara, ia ser linda, mano. E tá miado já. Não tava, não. Não vai dar tempo. Vaza. Não vai dar tempo. Vaza? Oh, não. Caralho, velho. Que headshot. Óbvio. Mano, os caras vão estar forçados, galera. Compra colete 1 ou 2 que puder e compra 5-7, véi. Vamos forçado contra forçado deles. Puta que pariu, véi. Que tiro. Foi um só no pé da venta. Aí se a gente perder essa, a gente faz eco no próximo. Ah, ia ser bonito se você ganhasse, viado. Porque já tá... Faltou... É que é foda, véi. Quando os caras plantam, véi, sem ninguém com defuse... Eu morri igual idiota, mano. Eu fiquei olhando as kills, velho, e morri. Fiquei parado no mesmo lugar que eu tava. Eu cheguei lá a hora que você morreu, você tava parado. É, velho, mó bobão, mano. Eu tava brisando, tá ligado? Como é que vai pra subir nessa porra de saco aqui? Ó, bangaram aqui. Eu vou rodar de novo. O A tá ficando sozinho. É aí, viado. Ó, por enquanto nada aqui, mas bangaram aqui antes. Mano, cuidado pra vocês avançar aí, velho. Os avanços aí, pá.
Eu falo do avanço e avanço. Tá rodando aí pelas costas de vocês, Bart. Pelas costas de vocês. Na base CT. Tem aí, Azul. Tem aí. Ó, essa dá pra ganhar, velho. Tá 3 contra 3. Acho que é melhor você pegar uma USP, hein, viado. De longe, hein. Dura que a porra do cara não tem microfone. E agora pulando lá. É um macaco. Tem que ruxar, mano, né? O cara tá com uma... Galil. Guarda o colete, velho. Melhor. Guarda o colete aí. Você tá com um colete, pá. Pô, tô matando os caras do próprio time. Pode. Nossa, só faltava um, velho. Mas a gente arrancou bastante arma, tá bom, velho. Eu acho que você tinha... Ó, eles perderam AK ainda lá, velho. Galera, faz um eco aí. Vamos comprar depois na próxima. Se você tivesse comprado... Se você tivesse pegado a USP, você tinha matado o cara. É, que a gente espera que, tipo assim, a gente compra 5-7 esperando que os caras vão vir pra cima, né? Porque eles vão imaginar que a gente vai estar eco, né? Mas... O outro comprou P90. Ô, Cris, não compra não, pô. Você já tá com o mouse engessado aí. Fica meio esperto com esse roxo, viado. Se ele... Morrer e pegar a arma dele. Ih, exatamente. Ó, bangar aqui na banana, velho. Ó, tá aqui, tem, bem aqui, B tem. Tô rodando. Vai, Roxo, corre, corre aí, ó, pro meio. Morreu já, viado? Eu morri, eu fui entre frag. Entre frag não, né? Base essa frag. Essa porra de arma não acerta, velho. Tá desgraçada. Deve deitar eco, né, velho? Vai ser foda. Ah, não acredito que essa múmia me arrancou o silenciador da USP. Mano, por que o Roxo comprou o Roxo? É agora, como você vai comprar na próxima? Pô, você quer fuder o time? Quer se fuder, fode, mas não fode o time. Ah, agora é armado nosso, tem que comprar. Pior que a desgraça lá não tem nada. Um pique sem colete. Um cara imbecil, velho. O verde avança muito também, velho. Volta, volta, azul, volta. Deixa esse cara vir. Aí, gente, abre a boca. É aqui, é aqui. Vem, Bart, vem, Bart. Você entrou em campanário. Vai lá. Entrou em campanário. Lá em cima, no apartamento. Lá em cima. Ele tá ali ainda? Você não viu ele? Ele mirou pra baixo. Ele tava aí. Ah, você viu errado, viado. Não, ele tava, viado. Ué. Eu tô louco, então. O cara aí. Falei pra você? Porra. Ele mirou você, velho. Ele não te viu, eu acho. Não, não. Tinha que ficar o roxo que fudeu a economia do time. Peraí, viado. Você tem dinheiro pra comprar aí? Não. Então compra, eu te dropo aqui, ó. Até tenho. Não, eu te dropo, te dropo. Compra defuso aí quem puder, velho. Cara, se o Roxo é seu amigo, mano, não precisa lamber o rabo dele. Vamos jogar de boa. Tem ali ou azul? Não. Ah, tá.
Vou dar a volta por trás aqui, vai. Tentar se esconder, vai. Nossa, me pegou banana, velho. Tá me esperando. Que pariu, que filho da uma puta. Atrás de você. Na hora que você tirou a mira, ele veio. Ô, Verde. Verde, você tá afim de ganhar o jogo, véi? Não, vou te perguntar numa boa. Então não avança muito, véi. Faz o favor, véi. Vou ficar mais safe. Dropa alguma coisa, uma ump, alguma coisa, hein? Ah, tô falando numa boa, véi. Se quiser continuar com o seu jogo, beleza. Passou de novo, velho. Aqui na B tem também, vai. Tô rodando. Bangaram. A C4, tá? Vamos voltar pela base, tem um cara marcando banana. Não, a C4 spotou lá pro roxo. Com a C4 tá no bomb. Dois no bomb. Tem um no bomb. Eles não plantaram ainda, né? Não. É o cimento. Tá areia. Pega a AWP ali, velho. Tá ali no, na areia. Tem um cara aí, viado. Ué? O cara é doente, mano. Boa, velho. Ô, juro por Deus, eu não sabia que tinha alguém vivo ainda. Por isso que eu fui... Eu falei pra você, tem um cara aí. Caralho, mano, nem sabia, véi. Falei pra você, tem um cara aí. Ele só não te matou porque ele foi retardado. Moleque burro. Que esse cara... What the fuck, mano? Moleque retardado, véi. Que esse cara fez, véi? Recua, azul, recua, azul. Ó, oh, banana tem. Quantos? Três? Dois. Puta, lá do outro lado sempre cai, velho. É, o verde toda hora morre, velho. Nossa. Tem que ver a C4, velho. Peguei um meio. Tem tapete, ou... Tem, tá no ar. Tem um no bomb e um meio. Ah, tem, tá bem, tem. Mais um. Boa, moleque. Peguei. Vamos. Pera que eu tenho duas bang. Areia, tem areia. Tá lá na areia. Tá os dois cegos, vem. Tem um no bomb. Ah, caralho. Não é tempo aí, só vaza. Vaza mais, meu amor. Achei que eu tava com defuso, véi. Eu tinha, véi. Véi, vocês tão morrendo muito fácil na A aí, véi. Galera, vai ter que fazer um eco, véi. Senão a gente vai conseguir comprar na próxima. Puxa todo mundo banana. Vamos ver o que a gente faz. Vamos todo mundo ali na banana. Mano, o eco vocês compram, cara.
Ai, ai, difícil, viu? É o rush, os caras não sabem que é o rush, não. Eu tô cego, Aí C4 tá com nós. Sai andando, não para. Não, agora é só ficar, C4 tá aqui. Não deixa C4 pegar tá aqui. Essa porra não, velho. É só ficar marcando, velho. Cada um olha um lado, pronto. Quem tá com pouca vida, dropa a arma pra trás aí. Boa, mano. Tira a cara, gente. Fica um só atrás, velho. O resto vai lá na frente. É, mas da trás dá pra vir por dois lugares, né? Você sabe disso. Pô, olha um só. Os caras estão com bot lá ainda, velho. Mas tem que adiantar, né? AK... Tem uma AK dropada aí, velho. Joga a AK pra cá, viado. Rápido, tem que ser rápido. Ah, jogou errado, jogou errado. Não, jogou errado. Vem. O cara tá de AWP, vem aqui. Tem um nas costas, né? O cara tá de AWP ali, velho. Nas costas, roxo, nas costas. Olha pra trás. Peguei. Acabou minha arma, peguei mais um. Só tem um cara da AWP, velho. Tira a cara. Porra. Acabou meu braço, velho. Fica aí, fica escondido na. Velho, eu tô sem vida, viado. Se você morrer, a gente perde. Tira, sai daí, você tá no ângulo dele, velho. Fica. Ah. Nossa, viado, você não. Você também é teimoso, hein? Eu fui pra trás do cimento. Eu só... Porra, hein? Viados. Eu ia indo pra trás do cimento, ficar atrás da bomba. Se ele pega a bomba, ele vaza também. A hora que eu fui sair. Compra defuso aí quem puder, velho. Pelo amor de Deus. Acho que a minha cagada ali não foi nem isso. Foi pegar a AK, velho. A hora não. Que eu peguei a AK, eu fui tentar voltar. Você toda vez você tem que se esconder, viado. Você não escuta. Tem um. Entrou. Entrou B. Vem, B. Boa. Bomba tá aqui, velho. Bomba tá linda, velho. Aê, caralho. Boa, porra. Caralho, que a gente tá entregando pros caras, pô. Outra AWP. Pega a AWP aqui, ô laranja. Ou verde, quer dizer. Vai ter que marcar o meio lá. Ixi, então troca. Eu tô de AWP também, velho. Marca nem que for pra marcar meio, qualquer coisa. Vou ter que lavar eu. Você pegou? Peguei, porque o cara não quer. É, nunca critiquei. É B. Tudo B. Smokeou aqui, velho. Tá aí, azul. Esperar os caras virem. Boa! Só marca a bomba agora, viado. Não, fica com a AWP na mão. Cimento. Ui! Construção. Caralho, viado! Viado, vai estar do seu lado direito naquela portinha que entra ali. Deixa o cara pra. Ih, fica com a mira aí. Dentro do bomba, viado. Eu vi. O cara só tá na minha frente, velho. Dá até medo de atirar. Olha lá. Marca a bomba, deixa ficar com a mira em cima da bomba. Não, dá pra ele pegar. Mano, porra, tá isso, né? Nossa, velho. Não sei como você matou, mas matou. Drop a AWP aí, velho. Fazendo um favor. Deixa a bomba pra aí, rapaz. Tô. Confia não, viado. Ah, bicho.
Você tá precisando desengessar esse braço aí, viado. Rapaz, eu não sei como o cara não te matou, velho. Sério mesmo, não sei. Acabou a bala dele. Ele foi engatilhar. Aí ficou fácil, né? Os caras estão avançando rápido aqui, velho. Não tá dando tempo. Vou rodar aí, velho. Deixa os caras aqui. Opa, já vou. Pra que tiro, viado? Onde? C4 tá lá. Tá. Eu e o B. Meio A. Ih, dois caras aqui que saíram do time deles também, né, velho? Ah, véi. Calma, calma, não dá cara não. C4 comigo. Vai. Pronto. Mais um, tudo lá. Só não, tem zero de vida, velho. Ai, meu Deus do céu. Pegou minha AWP no meio. Tira a cara, velho. Ele vai estar de AWP. Ele vai entrar no pixel aí que você tá. Aí. Ah, não tinha como, velho. Não, tá com 8 de vida. Se ele rusha aí, ele bateu. Você não podia ter dado a cara, velho. Ele ia matar de qualquer jeito, eu acho, velho. Via. Tá bom, você nunca me escuta. Você nunca me escuta. Não, velho. Tava mais fácil dele matar eu do que eu matar ele. Eu tava com 8 de vida, velho. Dropa alguma coisa alguém pra mim, velho. Tô sem porra nenhuma. Tô. Cadê você? Ah, tô falando arma de homem. Tô, velho. Tá isso aqui. Ixi, eu fiquei sem arma. Ah, ó, dropou uma M4 na base aí, viado. Ele dropou. Agora fudeu tudo. 2 anos pra ele chegar lá agora. Tomar no cu. Perdi tudo o time aqui agora. Os caras estão com 2 bots ainda, velho. Já morreu um. Só tem C4 tá lá. É. Chegando, onde tá? Onde que ele entrou? Tá no MF. Nossa. Dá cara não, azul. Boa. Deve MF. Só marca aí. Vou lá, vou olhar o tapete. Beleza? Boa. Faltou um pouquinho, velho. Pra nível 20? 21. Tô no 20 já, porra. Vou pro 21 próximo. Ah, então. Você tem que ver. Não tem um negócio escrito Prime pra você aí, velho? É 21. Certeza? Absoluta. 21, velho. Boa, meu cu. Os caras tão putos. Seu adulto. Pistolou, velho. Só porque perdeu? É 21, velho, pra dar Prime.